Oi, pessoal! Na aula de hoje vamos fazer o suplá melancia. Confira a seguir a lista de materiais. Para fazer o nosso suplá de melancia, eu vou precisar do Barroco Max Color nas cores verde, vermelha, branca e escolhi aqui também o Barroco Multicolor cor 95. 36 nesse tom de verde para compor aqui as cores. Você pode usar também para decorar miçanga preta para imitar a sementinha, o botãozinho, botãozinho redondinho, botãozinho tamanho camisa, que dá para imitar bem as sementinhas da melancia. E eu vou usar também a agulha para crochê número 3,5. Iniciamos o nosso suplá fazendo 6 correntinhas, fecho na primeira das 6 com um ponto baixíssimo. Subo 3 correntinhas que eu já conto como um ponto alto e aqui dentro da argola inicial trabalho mais 23 pontos. Contando as correntinhas como um ponto, nós teremos no total 24 pontos altos. Eu vou fazer os meus 24 e volto com essa carreira finalizada para darmos continuidade. Finalizada a primeira carreira, 24 pontos, fechei com um ponto baixíssimo. Subo agora 3 correntinhas, volto nesse mesmo ponto e faço um ponto alto. Conto as correntinhas como um ponto, então fiquei com 2 pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. No próximo ponto, eu faço só um ponto alto. Próximo, 2 pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Próximo, um ponto alto. Próximo, 2 pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. E assim vamos alternando, coloco 2 pontos no próximo um, no próximo 2 pontos juntos, no próximo um, em volta de toda a carreira. Carreira finalizada. Agora nós vamos trabalhar no primeiro ponto, novamente 2 juntos. Então fiz as 3 correntinhas, volto e faço mais um ponto alto. Próximo ponto, trabalho um ponto alto, venho no próximo, mais um ponto alto. No próximo, nós temos os dois juntos da carreira anterior. Então, sempre no primeiro dos dois juntos, nós vamos trabalhar 2 pontos altos, isso em todas as carreiras. Então, um, dois. No terceiro aqui, olho e vejo, ó, tem os dois juntos, no primeiro dos dois juntos, trabalho os dois juntos dessa carreira. Então, como que vai ficar aqui o nosso trabalho? Olha só, nós temos aqui, nessa segunda carreira, um ponto alto entre os dois juntos, de um lado e do outro. Na carreira de cima, nós já ficamos com dois altos entre os dois juntos. Olha lá, começamos com dois juntos, faço um, dois e depois novamente dois juntos. Na próxima carreira, nós teremos dois juntos, um, dois, três, dois juntos. Na próxima, nós teremos dois juntos, um, dois, três, quatro e dois juntos, porque sempre vai aumentando um ponto aqui no meio. Ó, eu tenho o meu aqui já adiantado, onde eu vou mostrar isso para vocês. Então, nós temos aqui 24 pontos na primeira carreira. Na segunda, nós temos dois juntos, um separado, dois juntos. Na terceira, eu já tenho dois juntos, um, dois, e dois juntos novamente. Na próxima, nós temos dois juntos, um, dois, três separados, dois juntos. E assim, olha só, nós vamos aumentando até chegar na décima carreira, onde teremos dois juntos, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, e no décimo, novamente, dois juntos. Olha lá aqui novamente. E assim, nós formamos a base.
Depois de finalizar essa parte da base, eu já arrematei o fio, deixei aqui só para a gente depois esconder as pontinhas e eu vou trabalhar agora o desenho da melancia. Agora, trabalhando com o Max Color na cor branca, eu venho aqui onde eu tenho dois juntos, qualquer um deles, e inicio no primeiro dos dois juntos, fazendo dois pontos baixos. Sigo fazendo um ponto baixo para cada ponto da carreira de base, até chegar novamente nos dois juntos. Quando eu chego aqui nos dois juntos, no primeiro dos dois, eu faço novamente dois baixos juntos no primeiro dos dois da carreira anterior. E dessa forma, nós vamos trabalhar em volta de toda a carreira. Finalizada a carreira na cor branca, vamos trabalhar agora com o multicolor na cor verde. Então, novamente, eu faço a marcação dos aumentos, fazendo dois juntos no primeiro dos dois juntos da carreira anterior. Volto no mesmo ponto, faço mais um ponto baixo. Sigo fazendo um ponto baixo para cada ponto da carreira de base até chegar ao último ponto da carreira. Sempre lembrando que onde tivemos dois juntos na carreira anterior, no primeiro dos dois, nós vamos trabalhar dois juntos nessa carreira. Em todos os que tivermos dois, eu faço dois no primeiro. Eu vou contornar toda a carreira e volto para mudarmos novamente a cor, trabalhando com o Barroco Max Color Verde. Carreira finalizada e olha só de colocar essa carreirinha de ponto baixo no verde, ele já fica com cara de melancia. Aqui fica bem com as cores, né? Bem parecida. Aqui agora, nessa carreira, é a última carreirinha, depois só o barradinho de acabamento. Nós prendemos com um baixo, faço duas correntes e eu vou trabalhar um ponto alto para cada ponto da carreira de base. Eu não preciso fazer os aumentos nessa carreira. Vamos trabalhando um alto para cada ponto da carreira de base em volta de toda a carreira. Eu volto com essa carreira finalizada, onde nós fazemos um alto para cada ponto, sem colocar dois juntos. Quando eu chegar nos dois juntos, eu faço só um para cada e prossigo dessa forma em volta de toda a carreira. Olha lá, aqui eu tenho dois juntos, então faço um e outro ponto alto no outro ponto baixo, e assim eu sigo até finalizar a carreira. Volto com essa carreira finalizada para que possamos trabalhar o acabamento fazendo barradinho. Finalizei a carreira em volta de toda a base. Agora vamos para a carreira de acabamento. Nós vamos fazer aqui o acabamento rendinha, onde trabalhamos uma correntinha, um ponto baixíssimo, uma correntinha, um ponto baixíssimo, uma correntinha, um baixíssimo. E vamos trabalhando dessa forma, ponto a ponto, até contornar toda a base do nosso suplá. Vou fazer mais um pedacinho para que vocês já possam ver como vai ficar o acabamento. Fica bem bonito. Olha só. Então, ele dá um detalhe bem especial e é bem fácil de ser confeccionado, sempre fazendo uma correntinha, não pulando nenhum ponto. Um baixíssimo, uma correntinha, um baixíssimo, uma correntinha. Eu vou finalizar aqui o acabamento e volto mostrando a peça já prontinha para vocês. Bem, pessoal, já terminei o contorno em volta de
toda a base da peça e assim nós finalizamos a parte em crochê. O que a gente pode deixar fazer aqui para deixar ele mais parecido ainda, imitando a melancia, é colocar as sementinhas. Eu vou colocar só nas duas primeiras, entre a primeira que vem do já para o final, né? E segunda carreira antes do branco, porque a parte central é onde vai ser colocado o prato, então a gente deixa livre. Eu trago como sugestão de aplicação botões bem pequenininhos, ou esses botõezinhos aqui você pode usar miçanga, pode bordar com linha preta, o que você achar mais fácil aí. E também esses botõezinhos arredondados pretinhos. Então, olha só, tanto um como o outro aqui, que foi os que eu encontrei com mais facilidade aqui na minha cidade, ficam bem fofos, ó. Então, aqui é só aplicar mesmo, colando, costurando, sempre deixando o centro livre para que a gente possa colocar o prato. Eu vou colocar aqui em volta de toda a base e volto mostrando aí sim a nossa peça já finalizada por completo. Bem, pessoal, aqui já coloquei os botõezinhos, ó. Eu escolhi aqui esses botõezinhos mais retinhos. E assim, nós já finalizamos a nossa aula. Eu espero que vocês tenham gostado e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!